O Pablo aqui ele pergunta algo que foi, obviamente. 40% das perguntas foram sobre. Perguntando se você vazou o próprio nude de propósito. Muitas perguntas a respeito do nude. É. Mas muita coisa da rola. negócio impressionante. Tem uma fixação com a rola. Uma do fixação amigo. muito grande sobre a rola. Aí eu, eu não estava ligado no que, que era, fui pesquisar. Aí tu achou? Eu não, não, eu não pesquisei a rola. Eu já tinha visto que tinha uma manchete em algum momento. O youtuber Léo que, da rola. Eu falei, não cliquei na época. Falei, não é um não, é um tipo. Não é o momento, de... né? Não, não é um o momento. Não é um o <laughs> é um tipo de conteúdo que eu falo, nossa, vamos lá. Vou ver a rola do amigo. Preciso me informar, não é isso. Aí no momento que eu cliquei agora, pesquisei, aí já veio vaza rola. Aí depois já veio uma, ex-namorada fala que a rola é de mentira. Ah, a... Aí vai tendo uma Aí o outro cara fala, Photoshop da rola. Aí tinha um cara que mexia com o Photoshop explicando <laughs> se dava para fazer uma rola no Photoshop. Rolou um TCC da o rola. O universo ao redor da rola. Explica o que aconteceu, Cara, até hoje, de fato, eu não sei como aconteceu. Ah. Tá, Na época eu tinha uma namorada, essa foto tava no celular dela, tava no meu também. Não sei se eu mandei pra outra pessoa, eu acho que não. Porque era uma foto realmente que aparecia aparecer meu corpo, meu, meu rosto e a rola. Então não é uma foto que eu, artista, ia dar uma hora de ficar mandando para todo mundo. <laughs> tinha no celular dela. E era um celular que ela tinha, que ela, antigo, que ela perdeu, etc. Então não sei. Até hoje eu não sei como essa foto vazou. Ela nunca se manifestou a respeito? Ela, de... ela também fica na dura. Ela fala, será que foi do meu celular? Eu não, não, não passei. Porque ela tirou algumas fotos do celular para o celular novo e deixou algumas lá para passar para nuvem e acabou perdendo o celular. A gente fez mudança e tal, nunca mais achou o celular. Não sei, não sei. Até hoje eu não sei como é que essa foto vazou. Mas na época não tinha essa moda de, de que é hoje tão escancarado. Ou se fosse hoje, sairia. Teve não... moda de quê? De fazer Photoshop na rola? Não, moda de, de nudes. Ah, de nudes? Era, foi muito. eu sol. não acho que teve moda de fazer Photoshop na rola. Nunca, não foi uma é, moda. Não, não é. Não, é. não nunca foi, foi uma moda de nudes. Hoje em dia todo mundo manda nudes pra todo mundo, é um é, bagulho meio natural, assim, gente. né? Na época não tinha essa porra. E acho que foi o primeiro nudes que deu certo, assim, porque a galera, Por a galera não teve uma conotação ruim do nudes. Foi levaram mais na zoeira, de elogiar e tal, algumas atrizes de postar. Meu Deus, eu vi aqui. Quem é atrizes? esse cara? Atrizes? É, tipo da Globo? É, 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 é da hora. <laughs> Jura mesmo? Ah, fiz umas... Paola Oliveira. Nossa, que rola. Sim, inclusive, acho que ela foi uma das oh, porra, caralho. Não sei, não posso ter enganado, é não lembro. Foram algumas. É, não, eu não vou atribuir é, não o gado. elogio a rola do cara pra uma mulher que não elogiou também. Tá, né? É, não, pelo amor de Deus. Só é. acho que elogiaram. Ah. E tinha montagem ou não tinha montagem? Leandro? Não, não tinha. Mas só tem um jeito de tu descobrir. Eu não quero. não, que, não ah, que... você desculpa, não. Eu, eu não tô nem aí. Eu tô repassando 60 de você por... descobrir, é, Ótimo. <laughs> nada que ver, mas eu tenho que fazer a pergunta, que depois é. os caras vão falar eu não perguntou, a pergunta que eu fiz. Não me interessa, eu nem vi a porra da foto. Não, nem veja, não é nada legal. Não, porra. É rola, porra. Não, tinha uns caras que falava, eu fiquei dividido porque tinha uns caras que falava que é o cara não, a rola é grande, cara é o que tá falando. É porque a rola tava mole. Aí nego falou: "Puta merda, se a rola mole é desse tamanho". Ah, entendi. Aí ficaram mas tem, nessa porra, tem né? é impossível e tal. Você tem que entender o seguinte, brasileiro, é o seguinte. <laughs> Rola que ela parece grande mola, mas ela só issa quando ela cresce. E tem os mano que tem a rola molinha, que quando fala, pô, olha lá, na hora de que endurece o bagulho. Dobro Agora, lá. pergunta como é que eu sei de tanta rola? Não sei, não sei, é um negócio que, que, que eu ouvi falar. Caiu no teu colo. Que um amigo me contou. <laughs>